que já se acidentou, vou ter que arrumar ele de novo. Há controvérsias, porém, percebe, Paulo? Percebe. Mas não vai ter muda de anaconda no site? É o seguinte, as sementes frescas colhidas durante a semana. Esse maravilhoso sol da manhã, eu tenho que falar bom dia para você, da alma leve, do coração bom, você que ama plantas assim como eu. Sou a Polônia e você está aqui no canal A Polônia Grade, Rosa do Deserto, onde as plantas mais belas do Brasil e do mundo são apresentadas. Onde a gente está? Na Toca do Curupira, que é aqui na zona rural de Hidrolândia. Mas nesse momento você está conhecendo mais um projeto aqui da Toca, o projeto Triângulo da Beleza. Tudo bem, tá só os eucaliptos por aqui agora, fincado em pé, só os troncos, mas aqui em cima a gente está fazendo um pergolado. Para lá fica o projeto Mil Rosas. E aí você terminou de passar pelo corredor do Paraíso, você vai ter o Triângulo da Beleza, que aqui tem plantas, ainda vai ter primaveras subindo num pergolado. E aqui embaixo vai ter uns bancos agradáveis para você sentar e fotografar. Mas não só. Aqui eu não podia deixar de aproveitar esse espaço para trazer algumas plantas. Venha, Paulo. Para começar, eterna gratidão para minha querida amiga Zeli de Cuiabá, porque esses suportes que ela fez para os meus vasos é uma coisa única, fantástica, espetacular, que eu super valorizo, que eu amo de paixão. Aqui é uma arábicum que vai receber sol e chuva à vontade. E ela tem toda essa bacia para formar um caldex espetacular. Clarice, obrigada por essa arábicum, foi você que me deu. Aqui, uma rosa do deserto de espinho, é uma cirto, opa, uma paquipódium. E essa produz flores amarelas. Palmeira de Madagascar é o paquipódium de flores brancas, também chamada de rosa do deserto com espinho. É uma prima da rosa do deserto. Tudo isso é para trazer assim aquelas boas-vindas quando você chegar aqui. E esse conjunto de três vasos, ele se repete mais duas vezes. Vamos passar rapidinho, Paulo? Outra rosa do deserto com espinho, ou seja, outro paquipódium. Outra rosa do deserto arábico, também para tomar sol e chuva. E aqui, também parente da rosa do deserto, é o jasmim manga ou a plumeria, mas essa é uma mini plumeria, essa é uma plumeria de vaso mesmo, ela fica sempre pequenininha. Mais um conjunto, vamos lá? Outra rosa do deserto com espinho é paquipódium Sounder Seed, flor branca, paquipódium de flor amarela e, claro, uma palmeira de Madagascar aqui, um paquipódium lamerei, que já se acidentou, vou ter que arrumar ele de novo. Faz parte. E aqui vai ter as primaveras, mas o tema de hoje são elas, as anacondas. Tá ali no meio, bora lá? Eu acho que até exagerei, porque com essa altura aqui, olha onde foi dar. Aqui, gente, a minha magnífica rosa do deserto, anaconda. E o que é uma rosa do deserto, anaconda? Há controvérsias, porém, rosa do deserto anaconda significa plantas com muito caule e pouco caudex, quase sem caudex, tá? Existe a técnica anaconda, que eu não recomendo, que é puro trabalho e sofrimento de jogar uma rosa do deserto obeso dentro de um tubo de PVC. Já a rosa do deserto anaconda, ela é um cultivar selecionado. Pega-se a semente de uma planta que tem bastante caule, cruza com... Primeiro pega o pólen, cruza com outra de bastante caule, e aí vai dar filhos com mais caule ainda, menos caudex, e assim vai se fazendo diversas vezes até você ter a planta anaconda. Aqui eu tenho probleminha que os meus gatos adoravam subir nisso. Olha só, tá tudo rabiscado de unha de gato, percebe, Paulo? Percebe. Pois é, e aqui tá ela começando a floração. Aí
Aqui atrás tem outra maravilhosa. Vamos mostrar essa? Suportes espetaculares produzidos pela minha amiga Zeli lá de Cuiabá. Vasos vietnamitas. Só esse vaso já é uma arte. Substrato ouro negro, claro. Mas a planta que foi colocada aqui, essa é minha mais legítima anaconda. E aí, ela estava desplantada, ela veio no caminhão, deitada, ela machucou um pouco, mas ela já recuperou, plantei e ela está cheia de botão. Isso para dizer para vocês que agora é que vem a polinização para depois ter sementes de anaconda. Eu estou com pessoas me perguntando, mas não vai ter muda de anaconda no site? É o seguinte, das últimas sementes que eu semeei, eu peguei as plantas e eu fiz aquelas bridal tocha, que foi aquela planta alta assim, com enxerto de bridal aqui em cima. Acabou a bridal tocha e acabou as mudas de anaconda. Mas agora vem a polinização das anacondas. E aí eu vou ter semente selecionada de anaconda, provavelmente para agosto ou setembro. Agora, eu quero te mostrar que além dessas duas que são as mais festejadas nossas, eu tenho mais. E eu já escolhi um espaço bem adequado para elas. Segue comigo mais uma vez, que hoje é o dia de ficar mudando de lugar. Bora lá? Um dos meus mais espetaculares vasos é esse rústico aqui, vietnamita. Verdadeiramente vindo do Vietnã. Vocês lembram da minha planta renda do tempo? É ela que vai vir aqui. Já estou até com o substrato aqui, só está faltando conseguir tirar a renda do tempo do vaso anterior para colocar aqui dentro. Vai ficar espetacular, espera para ver. Ah, nós estávamos indo ver a anaconda, vamos? Para destacar as minhas anacondas, a estufa está logo ali, atrás de mim, lateralizado está o Jardim dos Amigos. E nessa parte aqui, onde começa o aterro para a estufa, eu trouxe as minhas anacondas. E aqui, acabei de colocar elas, lembrando que a gente faz um berço, colocando primeiro substrato dentro. É uma área alta, onde não vai correr risco de ficar alagado, de parar água nas raízes. Acabei de colocar elas, já estão começando a brotar, e algumas mais apressadas já tem flor. Então, é essas aqui que eu vou polinizar uma a uma e produzir selecionada, separada, as sementes de anaconda. Repetindo, semente de anaconda você só vai achar no site apoloniagrade.com.br de agosto para setembro. Agora, as sementes de adênio das minhas matrizes selecionadas, as mais belas, dos melhores cruzamentos, você vai encontrar todos os sábados à noite. Eu falei que é meia-noite, a Verana falou que ela não vai ficar acordada até meia-noite para fazer o lançamento no site. Então, sábado à noite, a partir das 9, 10 horas da noite, você vai encontrar no site as sementes frescas colhidas durante a semana. E apenas, somente no site apoloniagrade.com.br, você vai encontrar sementes selecionadas e testadas segundo as normas do Ministério da Agricultura, com germinação certificada. Preço incrível, R$ 30,00 a dúzia com 20% de desconto. Frete de envio é grátis, é por conta nossa, apoloniagrade.com.br. Então, se você ainda não está fazendo a germinação de sementes de adênio, passe no site, adquira suas sementes e aguarde que daqui uns 20 dias, mais ou menos, nós vamos fazer uma live exclusiva de semeadura, germinação das sementes de adênio, porque quando a gente trata bem o nosso cliente, a gente cultiva os nossos amigos. Aqui, a Apolônia Grade, ela planta a rosa do deserto, ela cultiva amigos e cultiva também ali em cima o Jardim dos Amigos. Você ainda não colocou uma planta no Jardim dos Amigos para ser cultivada por mim, a Apolônia Grade? Adquira uma no site, deixa para a gente plantar no Jardim dos Amigos e você vai ver a sua planta com o melhor desenvolvimento do mundo, a mais bela das floradas, e até que você venha aqui conferir pessoalmente como é que vai a sua planta no Jardim dos Amigos. Então não esqueça, passe hoje no site apoloniagrade.com.br, porque todo o site está com 20% de desconto.
O frete para qualquer lugar do Brasil em compras acima de R$ 300 é grátis. E para quem é de Goiânia e região adquirindo 10 plantas, 10 enxertos, a entrega é em mãos. Eu levo pessoalmente para tomar o café com você. Quer ser meu amigo? Eu estou cultivando. Amigos, bom dia!